Nos últimos 8 tive uma derrota. É verdade, tô em empate aqui. O último empate na vitória é 15-15. Eu estava jogando com Miranha. Aquele empate que Miranha, você quer jogar. Vogt, Man com Leite e Solotov. Ah, eu vou demorar. Se vocês quiserem sem mim, eu não vou ficar chateado, não. O que que aconteceu aí? Acabei de explicar. Mas demora pra arrumar isso aí? Pelo visto, sim. Ué. Eu tô com pouco espaço no SSD, aí eu tô mudando um jogo pesado pro HD e tentando trazer o CS de volta pro SSD. É isso, ou deixar a Steam baixar o jogo de novo também, porque também não vai ser muito ágil. Esse caracol não é confiável. É, né não. Vai vendo. Eu? Tudo raro. Não. O pessoal de novo começou a reportar o Gui. Ah, normal. Ele não é confiável. Opa, olha só que caiu. Nossa, droga. Droga. Que maravilha! Eu nunca joguei um competitivo na Áustria. Nem eu. Nem joguei esse mapa, mano. Casual, não? A Casual eu joguei. Eu joguei no casual, tipo assim, só acho que Deathmatch. A experiência na criação de partida pode ser afetada pelo grau de integridade de Bin Caracol é menor. Desculpe. Engraçado que essa conta é Ih, Bin eternamente Caracol. outra. Aceita! Eterna, Aceita! Aceita! fudeu. Fudeu! E aí, vai ser na mira ou vai ser na estratégia? Aí, já decora aí. Até onde eu sei, a B para segurar de Alp, aliás, a A para segurar de Alp é mais fácil, arma de Tá longa sem. distância. E a B você pode ficar com subzinha que você segura legal. Então é isso. Larga o meio e fica só nesse. Meu, meio que se foda. Vamos virar pra aqui. Peraí. Olha só. E pronto. Deu ruim aqui com no meu. Que eu consigo? Porra, tá demorando já, né? 01, sabe? Eu acho que eu não vou ter esse. Não vai ter o quê? Esse arquivo. Que arquivo? Ah, porque deu ruim, eu vou ter que. Eu acho que não vai dar pra começar a partida. Tanto faz de novo aqui, vamos. Oi! Ah, você tá aqui vendo o Ei! jogo. Ah. Ó, dá uma olhadinha aqui, ó. Ai! Ó. Ué, você tá aqui no jogo, ué. Ah, cai de novo. Tá, tá, Puta que tá. pariu. Tá boa essa MP7 aqui. Puta que pariu, cara. Olha o Vogt. Vogt. Ah, não, eu tô olhando pós, tô achando que é o Vogt. E acabou o aquecimento.
continuar, né? Eu vou pra... Ué? Ah, caiu de novo. Falei. Cara, esse mapa mudou a impressão minha? Ah, não sei, a gente tá já. Mudou, não. As minhas últimas lembranças dele foi de jogar de CT. Era a nova mais grande do América. Vai PFDP, hermoso. Vergonha com Membol, fica Temer. Tree free the squid? É, era pra ser hashtag. Free the squid? Manda o bot ficar aqui. Ah, rusha, ai, foda-se. Bora. Cuidado aqui que vem gente daqui. Tem ele no bomb lá. Ó. Morto. Plantando. Tá vindo da casa. Menos 13 da casa. Ai. A gente não sabe os nomes, né? Isso que é foda. Aquela entradinha ali, vamos chamar de porão então. Aquela escadinha pequena. Vamos lá. Não, porque tem outro porão ali embaixo. Oh, tem foda. Entrada pro porão mesmo. Tem porão de verdade. Tem. Voltei. Desculpa do caso, oi. Ai, desculpa. Fazer um ace. Será? E aí? Vai comprar alguma coisa? Não. Não, não, não vou. De novo. Vou B. Olá. Já tamo B já. Vamos pegar a ligação aqui, vamos pra. Ai, surpresa, mano. Perplexo. Pegaram a arma dele? Não. O cara tá de 12 já. Ai, nossa senhora. Tá vindo. Tá vindo do meio aqui. Boa. É o último aí. É, mapa. Puta! 12. Por que não? Já forcei pra caralho. Caralho? Caralho. Vou tentar abrir a AWP aqui de. A de AWP aqui. AWP. Só que só. A de AWP. É ruim, né? Ah, tô. Vendo com você aqui. Amigo. Vem comigo. Ah, eles já estão na ligação lá. Mas não, vem no tio, vem no tio. Cuida a portinha lá. Opa, oi. Opa, oi! Jogar uma bomba ali. Só vai. Ai! Tem dois.
Aonde tá o outro? Oi! Pega a AWP aí! Onde? Nossa, tô com 13 mil! Caralho! É, deu muito dinheiro! The Reis, mancos! Ah, essa 12 aqui é meu xadó! Aí, errei. Tem mais um. Olha o que é chato. Tem na varanda. Cuidando o cos. Tá por cima. Vamos virar. Tem tempo aqui por dentro ou não? Tem cara aí. Vai não. Já foi. Voltou. É, caiu. Agora vai por aí. Ah, tá lá no fundo. Tô entrando no bom. Ah, no cara que eu tinha meado. Filho da puta. Troquei minha mira. Meu. Aqui a mira é foda, bicho. Ô, louco. Olha! Ih, eu tô com a bomba. Ai, meu Deus. Meu Deus, e agora? Como eu morri? Eu tô com medo! Caralho, esse Pokémon aí! Caguei? Eita! Ai, tô cego. Tem uma direita ali. Tô muito miado. Tem um aí. Tô segurando aqui. I see him. Let's kill them. Throw his bomb. Ai! Não tinha visto ali. Tá no porãozinho ali. Terrorists win. É, a gente tá jogando com aleatório, né? E o aleatório joga HD12. É, cara. Mano. Olha, manito, gás. Não? Ah, sim. Ah, isso. Manito meu ovo. Tem um cravado aí. Oh. Jogar um Pokémon ali. Tem um embaixo também. Embaixo da varanda. Só entra. Ai. Tá. Cadê? Quase morto. Aí, embaixo na varanda mesmo. Tô vendo não. Esse não, morreu. Ah, vamos plantar, né? Não. Ah, faz a couve aí que eu tô plantando. Faz a couve? Faz a couve.
Vai morrer, vai morrer. Ah. Pega ele! Pega ele! Boa, manito. Não, maninho. Eita. De graça, Smoke. Ah, não é que funcionou, mano, pra nada. Tem dois, ó. Eita porra. De novo, eu tô ameado. Varanda e aqui subindo aqui nas nossas costas. Mas tem outro subindo nas nossas costas aqui. Já desceu. Varanda já desceu. I see them. Ah, não. Foi, foi. Que isso? Que isso, Goge? Goge. Ah, quero fuzilar. Quero dar spray. Dar HS pra quê? Economizar bala, tem uma pente cheia aí. Agora o cara comprou. Vamos na agora. Vou esmocar lá no fundo. Vamos lá. Beleza, Smoke? Cuidado com a salp, hein. Ó, ah, foi certinho, hein. Ai. Tem um ali no apartamento, só que ele não viu a gente. Vou mangar aqui por cima, mangar por cima. Foi. Cuidar o apartamento. Ai! Só pra lá. Tem mais um vindo no apartamento. É. Cuidado com costas aí. Na base. É, eu vou voltar pro bombe, porque tá... Ai, pode uma puta, mano. Ai, bicho. 20 de vida. Onde? Aqui? Eu tô com 20 de vida. Vindo por trás. Pronto pra onde? Tá defusando. É que são manito. Fala, manito! Olha, tá cheio de dinheiro. Sobrando dinheiro aí. Eu vou é puxar a Negev. Se foda. Shiny. Coitado. Eu já sei quando é que eu morro. Alp não é para pra mim, né, Gabi? Não. Claro que não. Tá dentro do bombe já? Epa. Tá quase morto. Vindo. Nossa, esse cara é muito cagado, né? O azul salvando o time. Os caras vêm
Vem dando a posição lá da puta que pariu. Tá avisando, né, pô? E ela? Aí a C4 ficou pra lá, né? A gente vai ter que buscar ela. Iago. Olá. Precisamos da C4. Ou a gente dá uma volta e mata tudo. Que acho que é melhor. Não! Joguei fora! Era pra apertar F! Nada. Belas aqui. Tá montada. Ah, filha da puta. Cadê Bela? Tem uma lobome. Tá. Ali, você não viu não? Dentro do bomb. Ele tá vendo. Aqui não. Pela sua direita aí. Sim. Tá mirado lá. Matei o cara de 12 muito longe, sério. Minha trolação não, vou pegar pra não, velho. Ah, vamos pegar as Zeus. Essa bang cai pra dentro. Nossa, que susto! I see him. Let's kill them. I'm throwing a grenade! Grenade! Smoke! Molotov! Morri. Embaixo ali na lona pegou o P90. Boa. Ah, não deu. Aí na mão desse louco é uma sniper, cara. Que isso? Comprei errado. Que
Não, eu vou dar pro Miranha, Dá pra mim! Não, vou jogar fora isso aqui. Eu gosto! Eu gosto! Segunda vez que eu faço isso com o Iago. Fica esse gauge aí pra eu entrar. Tá acabando já, tá 11 a 1 o negócio. Olha o spoiler. Pra aqui tá 10 a 1 ainda. Você me deu spoiler, cuzão. Eu já tô na live. Bom, não tô na live, eu tô no CSTV. I see them. E aí, vamos parar também os refrigerantes? Ai, desculpa! Porra, que susto! É, eu tomei um susto e já tirei sem querer. Só tem um. Nem mostrei minha MP9 pra vocês ainda. Pezinho aqui funciona? Vamos lá. De repente é pezinho de 3, né? Sobe um no outro aí. Porra! Deixa eu ver a C4 aqui comigo, eu tô voltando. Pra mim não funciona não. Vou bangar ele dentro, Volt, peraí. Valeu! Vou ter que olhar uns pro player jogando esse mapa aí. Agora é o último, né? Vou comprar. 3, 4, 4. É a última? É a última. É a última. Olha aí, Beto. Aí eu vou ter que comprar tudo aqui também. Olha essa skin. Flashbang! Só não vai tirar a porta. Não, pera aí, eu queria pegar, eu não peguei. Ô, oh, caralho. Rapaz. O pessoal já tá se matando. Da hora mesmo, hein? Pera aí, aproveitar que tá com dinheiro aqui, ó. Ah, já deu. Aqui tempo. É a Lionfish? Nossa. Só tem um. Planta aí, Bird. Carregar minha potência de arma. Seja que legal, eu quero saber. Também tinha 3 smoke, né? Essa arma recarrega muito devagar, cara. Ih, joguei fora a minha P2000. Desumilde ou não? Ah, comprei beleta. Vamos. Dá pra brincar, vai. Eles estão se matando. Porque eles vão dar surrender agora.
Não brinca não, que é nesse round que o Kazuya vai pegar ouro 2. Que nada. Eles vão lá surrender agora. É, não tá tão não. Eu acabou de morrer. Matou o Kazuya. Não, isso é outro round já. Tamo com CT já. Caralho, quase. Morreu pro Ibri. Eita! Porra, mano! Isso não é a primeira Star Trek? Que isso? Me diz, bro. Eu vou comprar minha MP7 linda aqui. Eu já fui de uma AUG. Comprei uma AUG, pode ser de um mesmo. Tem 4 bots, cara. Que eu ia jogar pro céu aqui. Let's go, let's go! Caralho, só tem um cara. Ah. Throwing fire! Move it, move it! Throwing smoke! Os bots fizeram fileira aqui. Primeira alça da vida com 16 anos. Vou até postar no YouTube isso aí, cara. Foi só falar. O que é? Ouro 4. Escala ouro 3, ó. É que a gente não sabe os outros que foram que casos que. Matar não. Cadê Bela? Aí. É o quê? Não, não é atrapalhando não. Tava ridículo. Tava ridículo. Foi 16-1, Auster. Eu sou ridículo. Mas é um mapinha legal de jogar, né? E aí, como é que você tá, velho? E aí, moço, como é que você tá? Ah,